Fala pessoal, tudo bem? André Bono, Blog Valor, mais um vídeo aqui no meu canal, nesse novo formato, um formato roots do canal, um formato old school, de volta às origens, focado em conteúdo e pouco na forma. Mas vamos nessa, vamos lá. Bom, no vídeo de hoje eu vou falar sobre uma coisa que eu deixei falar, assim, mais ou menos num outro vídeo, acho que foi no vídeo anterior, que talvez mereça um pouquinho de um detalhamento, né? Que é o seguinte, absolutamente não me interessa em nada o que você quer aprender sobre investimentos. Isso não me interessa aqui no canal e isso não tem importância relevante, tem alguma importância, mas não exatamente relevante, para a decisão do que vai ser publicado aqui, e eu vou explicar isso para você. Primeiro, existe um programa de conteúdo aqui no canal. Quando eu gravo uma sequência de vídeos, eu faço um planejamento e interconexão dos conteúdos com os vários vídeos ao longo do tempo. E isso se dá porque eu preciso fazer um conteúdo em espiral, né? O que é um conteúdo em espiral? É um conteúdo que leva em consideração que você pode estar caindo aqui pela primeira vez na vida no canal, mas tem gente que já está aqui há 2, 3 anos. Então eu tenho que te entregar alguma coisa, se você está chegando agora, mas eu também tenho que entregar alguma coisa para quem está 1 ano, 2 anos, 3 anos. Então nesse conteúdo em espiral, cada perfil de pessoas que estão seguindo, cada perfil de cada um de vocês, vai ter um nível de absorção diferente de acordo com o seu próprio entendimento. Então quando eu faço isso, eu estou produzindo um conteúdo em camadas. Algumas pessoas vão perceber o link com outros conteúdos, outras não vão perceber esse link porque estão chegando agora, mas já vão ficar com a mente se preparando para as conexões futuras aí, caso sigam, queiram continuar seguindo o canal. Então esse é um aspecto muito importante da nossa produção de conteúdo. Existe um programa, quando eu gravo eu faço uma sequência de quase 3 meses, então há uma interconexão dos temas e há um planejamento do tema. Então, eu não vou ficar fazendo conteúdo assim, ah, amanhã surgiu alguma coisa, então vou lá e faço um conteúdo, porque isso aqui não é um conteúdo de notícias, é um conteúdo educacional, tá? E não estou interessado em fazer vídeo para aprender, para você ter muita visualização. Ah, tem muita visualização, vou escolher um tema que tenha muita visualização. Besteira, isso não tem aqui no canal. Aqui no canal tem conteúdo que seja efetivamente útil. Pode ser que um título ou outro seja mais provocante, beleza, mas essa é a tônica do canal, perfeito? Então é isso, senão eu ia ficar falando como ganhar 1 milhão em X anos eternamente no canal para atrair um monte de gente que não sabe nem o que está fazendo, para o cara virar inscrito e daí eu vender vocês tudo como uma publicidade, não é o intuito. Mas então vamos lá, então existe uma programação de conteúdo, o conteúdo é feito em espiral, então eu tento atingir as várias pessoas de acordo com o tempo que elas estão aprendendo aqui no canal e de acordo com o tempo que elas estão interagindo comigo e também de acordo com o próprio aprendizado que ela já tem no mercado para ela tirar alguma coisa desse conteúdo. E aí tem uma outra coisa que é o seguinte, o que define, o que pauta um conteúdo? Não pode ser você que vai pautar o conteúdo, porque tem muitos conteúdos que eu sei que você ainda não sabe. Então você nunca chegaria a pedir esses conteúdos que você ainda não sabe. Então eu não posso fazer só aquilo que você quer ver ou aquilo que você, dentro da sua limitação dentro deste assunto, poderia perguntar. Então eu tenho que ir para minha realidade e trazer temas novos que você nunca tinha parado para pensar. Se eu ficasse sendo pautado por você, teria o risco de você não aprender nada e a gente ficar andando em círculo sem acrescentar nada demais e a minha experiência não teria validade nenhuma para passar para vocês. Seria a sua experiência que seria importante, não a minha. Então, isso é um ponto porque que é lógico que, às vezes a pessoa fala um vídeo assim, esse vídeo foi muito básico, ou esse vídeo foi muito avançado, esse vídeo... Claro, não tem como eu colocar tudo num vídeo, né? Então tem que tentar fazer essa composição em espiral para atender várias pessoas, mais ou menos ali, dentro do que a gente pode explorar em termos de técnica de aprendizado, beleza? Bom, aí uma outra coisa. Quando um conteúdo é produzido, a quem que esse conteúdo interessa que seja produzido? Porque um outro ponto que também não me deixaria confortável em fazer um vídeo pensando na sua necessidade ou no que você acha que é a sua necessidade, pelo seguinte, pensa comigo, por quem que você está sendo pautado? Se eu sigo você, eu passo a ser pautado por você, mas por quem você está sendo pautado? Você já parou para pensar
que o mercado financeiro volta e meia inventa uns produtinhos da moda e vai, aí começa a ofertar para todo mundo, aí todo mundo tem dúvida sobre aqueles produtos que o mercado financeiro está jogando para ela aprender, para vender. Então, se eu pautar o meu conteúdo naquilo que muitas vezes as pessoas estão demandando num dado momento, que é uma oferta do mercado financeiro, quem está me pautando é o próprio mercado financeiro. E aí eu estarei fazendo um conteúdo para atender aos interesses do mercado financeiro, porque vai te preparar para uma compra e não o seu efetivamente. E aquele conteúdo pode ficar totalmente, levar a uma conclusão sua equivocada do que você pode esperar daquele produto, por exemplo. Então, uma coisa é você fazer a interconexão de vários conteúdos ao longo do tempo e essas interconexões te darem uma massa crítica para quando você entender um conteúdo fora de moda, nada em modinha, agora é tal produto, sei o quê, aí você vai lá e, pô, já tem um senso crítico X e Y para falar, isso aqui é bom para mim ou é bom para o banco ou para a corretora, né? Então, esse é um ponto. Então, não vai ser o mercado financeiro que vai pautar. Outro dia eu conversei com uma pessoa e falou, ah, mas quando a pessoa mais precisa daquele aprendizado, que mais precisa conversa fiada? Se o mercado está oferecendo qual, ela mais precisa saber o qual, não precisa. Ela tem que saber planejar a carteira, ela tem que saber identificar para que os produtos se destinam, para, mesmo que ela nem conhecesse o qual, ela já falasse, ah, isso aqui é de tal jeito. Senão eu não estou te ensinando nada, meu. Senão você está perdendo seu tempo aqui. Entendeu? Então, não é a pauta do mercado financeiro que pauta aqui o nosso conteúdo. Não é, absolutamente não é. O que pauta o conteúdo aqui é a programação que eu faço dentro do que eu acho relevante, que você aprenda para, inclusive, você ter a capacidade crítica de avaliar as ofertas que são feitas para você no mercado financeiro. E não somente isso. O meu intuito como educador é que você, inclusive, questione absolutamente tudo que você veja e de oferta e de conteúdo e tudo mais. Inclusive aquilo que eu falo aqui no canal. Sinta-se livre para discordar, sinta-se livre para falar não concordo, você falou besteira, você não sabe de nada. Sinta-se livre para discordar. Sabe por quê? Porque isso aqui é um ambiente de aprendizagem. Coloque aí qualquer comentário que você colocar aqui, vai ajudar na construção de quem está vendo o vídeo, de quem está aprendendo, de quem está querendo desenvolver uma capacidade crítica. E é isso que eu quero, que você saia daqui com a capacidade crítica, que você não seja um idiota na hora de te oferecerem um produto bancário, um produto de corretora. Você tem um mínimo de condições, o mínimo que você precisa saber, estou até lembrando de um livro que existe, chama O Mínimo Que Você Precisa Saber Para Não Ser Um Idiota. É isso. Então aqui o desenvolvimento do conteúdo, é por isso que quando eu falo que você não vai pautar o conteúdo, é porque eu estou preocupado em um mercado financeiro te pautar, as ofertas te pautarem e aí chegar aqui no canal e o canal perde toda a integridade, aí é um lixo, aí não tem nada. Aí nada mais é do que uma repetição do mercado financeiro. É, aí seria igual você ver uma propaganda de banco na televisão dizendo assim, compre previdência, compre não sei o que, ou uma corretora dizendo um monte de coisa bonita, que metade é mentira. Não, mais a metade. Nada disso. Entendeu? Então, o foco aqui é você, é um programa de conteúdo e desenvolver a sua capacidade crítica. E se discordar, fique à vontade para colocar. Coloque, porque é isso que eu espero de você mesmo. Eu espero a capacidade crítica para poder olhar e falar assim, isso que o Bona falou faz sentido, isso que falou não faz sentido, ou isso eu vou levar para a prática, conforme acontecer eu chego à minha própria conclusão. É isso que eu quero de você, é isso que eu acho que tem que ser feito em alguém que se propõe verdadeiramente a trabalhar alguma coisa relacionada a qualquer coisa que possa se aproximar de educação financeira. Nada diferente disso. Não é papagaiada, não é risinho, não é palavrãozinho forçado, não é nada disso. É aquilo ali, a sua capacidade crítica, e é isso que eu espero te ajudar a desenvolver com relação ao tema finanças e investimentos aqui no canal do Blog de Valor. Ok? Um grande abraço e até o próximo vídeo.